começaram a soprar. Nosso tempo de menino foi ficando para trás. Com a força de um moinho e trabalha devagar, vai buscar o teu caminho, nunca olha para trás. Hoje o tempo voa nas asas de um avião, sobrevoa os campos da destruição. É um mensageiro das almas dos que virão ao mundo depois de nós. Vem chegando temporal, nuvens negras do passado, delirante flor do mal. Cometemos o pecado de não saber perdoar, sempre olhando para o mesmo lado, feito estátuas de sal. Hoje o tempo escorre nos dedos da nossa mão. Ele não devolve o tempo perdido em vão. É um mensageiro das almas dos que virão ao mundo depois de nós. Mensagens com lápis de luz serão mensageiros divinos com suas espadas douradas azuis. Da terra no alto dos montes, florestas do norte, cidades do sul, meninos avistam ao longe a estrela. Carlos Marques!